Bom dia, pessoal. Gente, hoje vai ter uma receitinha de queijo aqui. Tô indo aqui no curral mostrar o meu esposo tirando um pouco do leite. Na realidade é pouco leite mesmo, porque só tá tendo duas vacas, tá, gente? Vou tirar o leite aqui. Os meninos tá aqui. Os meninos, brincadeira de falar. Eu sempre tive medo de vaca, gente. Mas essa aqui é mansinha, Joaninha. Gente, é a pedido da minha amiga do canal Sobreviver. Eu vi falando, faz uma receita de um queijo aí, Mandinho. Manda pra mim. Joaquim tá aqui, meu esposo. Tirando leite. Bezerrinho tá aqui amarradinho, né? Tem que ficar amarrado. Menina, pessoal, eu tenho aqui quase 6 litros de leite. Foi exatamente, né? O leite que deu. E eu coloquei aqui uma colher de sopa, não mais que isso, e meio copo de água filtrada, tá? Aí eu mexo bem, tá? O coalho é esse aqui, você encontra em qualquer supermercado, viu? Aí aqui eu mexo bem, bem mesmo e jogo aqui dentro. Mexo bem. Tá, gente? Daqui 25 minutos no máximo, eu volto aqui para cortar essa 20, 25 minutos para cortar essa massa, tá bom, gente? Eu já cortei assim, né? Agora eu vou cortar assim. A gente corta em cruz aí, ele fica tipo aqueles quadradinhos, tá? Aí você faz isso com a faca mesmo, né? Lógico. Agora que eu já cortei, ele tá todo quadradinho. O que que eu vou fazer? Esse é o segredinho, gente. Eu vou colocar um caneco de água quente, mais ou menos 1 litro, fervendo mesmo, tá? E vou mexer. E vou mexer bem, tá? Gente, o que que vai acontecer? Daqui 5, 10 minutinhos no máximo, eu vou vir aqui. Essa massa vai ter baixado. É, então, esse queijo é muito prático de fazer, tá bom, gente? E aí a gente vai escorrer e já vai fazer o queijo. Quando for de tarde, já pode comer o queijo, tá bom? É um queijo prático de fazer. Eu aprendi a fazer com água morna. Só que eu gosto de fazer ele com água quente para ele dar aquela meia pré-cozida, tá? Igual se você não quer ele meio pré, aí você já faz com água morna, tá bom? Dá o mesmo resultado. Passar os minutos, ó, já baixou bastante. Eu vou despejar aqui e vou mostrar para vocês. Foi não? Então, gente, aqui, ó, já baixou bastante. Eu tirei bastante soro. O que que eu faço aqui para me adiantar? Eu despejo aqui nesse pano, despejo aqui, ó. Porque aqui eu acho que me ajuda a andar mais rápido, tá bom? E aqui eu cabo de. Aí essa sorinha aqui vai pro porquinho. Daqui a pouco eu volto, peraí. Eu já espremi bastante, eu gosto de jogar o sal aqui em cima, tá? Pode jogar bastante porque ele sai muito no soro. Ui! Fiz uma arte aqui. Aí, aqui eu já espremi bastante, eu já vou com esse pano direto pra forma, gente, porque eu acho que fica bem prático pra mim, tá? Ó, eu encaixo aqui dentro. E aqui, pessoal, eu vou espremendo, tá? Vou espremendo. Eu seguro o pano assim, vou espremendo, tá bom? Aqui, gente, ó, e ele já deu uma formada dentro do pano mesmo. Então fica super prático para mim tirar ele e voltar ele com a forma para me modelar melhor, tá bom? Ui, ficou meio aqui, ó. Aí aqui eu vou dando mais um espremido. Isso aqui é para você que não tem uma grande produção de queijo, quer fazer seu queijo manual mesmo, que aqui é só no mãozômetro mesmo, gente. Só vai na mão mesmo para esse queijo. E aqui é carinho, né? E eu vou espremendo ele assim, ó, com a mão assim. Vou espremendo. Aqui, gente, desse outro lado, eu vou colocar mais o sal, tá? E vou.
que ele vai penetrando enquanto eu vou espremendo essa massa, tá bom? Não é difícil fazer esse queijo, super fácil, tá bom? É um queijo rápido e fácil, tá bom? Uau, como vocês viram aí no início do vídeo, né? Eu fui fazer um queijo. Então, eu estou aqui de volta para mostrar o meu queijinho. Olha aí, irmã, sobrevivi. Tá aqui o queijo prometido, hein? Gente, eu vou cortar um pedacinho aqui para vocês verem. Olha, irmã, como que ele fica? Fica bem liso, porque eu espremo bastante. Depois que eu espremi, o que que eu fiz? Espremi ele bastante. Eu sempre espremo assim para não furar a massa, né? Porque eu não tenho espremedor, meu, é manual mesmo. Aí depois eu vou lá, gente, e coloco na geladeira. Então agora é 1h30 da tarde mais ou menos e já dá para comer esse queijo, tá vendo? Olha que bonito. Foi quase 6 litros de leite, tá bom, gente? Pessoal, mas é isso aí. Eu espero que vocês gostaram dessa receita. Se gostou, compartilhe com alguém, tá bom? Eu quero deixar o meu abração, toda honra, toda glória a Deus por mais esse trabalho, por mais esse vídeo. E quero pedir a você, fazer um convite especial. Você que ainda não é inscrito aqui no Tô na Roça, se inscreva, tá bom, gente? Deixa um joinha para fortalecer o canal. O meu abração para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.